Rapaz, onde foi parar o pedaço de teia? O vendaval foi grande, menino. Olha lá, velho, o pedaço de teia. Você já que a gente tá gravando isso. Eu tô, que eu vou postar no YouTube ainda. Maluco, filho, será que o vendaval foi gigante? É só no Mato Grosso pra acontecer umas coisas dessas, viu? Tá no Sinópolis. Só no Sinop. Só no Sinop pra acontecer uns trem desses. Lá caiu em cima do barracão assim.